Muito bem, então gravação feita, vamos para a edição do projeto. Como é que você vai acessar a edição? Vem com o mouse em cima de qualquer pedacinho aqui, ó, que você gravou e clica em ir para projeto. Ele vai abrir então aqui a tela de edição do projeto. Tá certo? Apareceu novamente aqui, ó, para traduzir a página, eu vou traduzir, né? Então, ó, lembra, esse feito para você, que ele já abre aqui, ele está usando inteligência artificial para criar uma edição do seu podcast, mas nós vamos clicar aqui em edições, tá vendo? Nessa aba aqui, ó, logo abaixo do seu nome, edições, você vai clicar em editar do zero. Abriu a página de edição, a sua gravação vai estar aqui embaixo, ó, na linha do tempo, tá? As suas 4 partes já vão ser transportadas para cá. E o Riverside também tem aqui uma transcrição, tá? Ele faz uma transcrição, no caso em inglês, da sua gravação, tá? Essa linha do tempo, então, você tem aqui as gravações. Se você clicar e segurar e arrastar, você vai estar arrastando a agulha, tá vendo? A agulha é essa linha branca, que é onde está posicionado para você fazer alguma edição, tá? Então, deixa ela aqui no início. Tá vendo aqui essa setinha? Então, ó, se eu clicar nessas setinhas, nessa cruz de seta, né, eu consigo arrastar o pedaço da gravação, tá certo? Aqui, ó, ele até fez como diz aqui, um resumo, né? Do que seria, você pode botar como se fosse como diz, um subtítulo, né, das gravações para você entender do que se trata, né? Mas vamos lá, o que eu quero mostrar para vocês aqui? Na edição se eu quiser adicionar, por exemplo, uma introdução musical, eu posso clicar aqui, ó, né? E aqui, ó, eu venho em música e escolho aqui, por exemplo, uma abertura para o meu podcast. Aqui você tem algumas músicas, né? Você clica em ver tudo, você tem alguns efeitos aqui, alto, baixo, você dá um play para ver o que se trata, né? Se você gostou desse aqui, vai lá e clique em adicionar, ele vai estar lá, tá certo? E eu quero colocar talvez um final aqui, também sonoro. Eu clico em música novamente e coloco aqui de novo. Vou pesquisar o que eu achar melhor, né? Mas vou colocar aqui, digamos que eu coloque ele novamente. Aí ele já vai lá pro final, tá? Ele foi adicionado lá no final. Então você tem aí um efeito sonoro para fazer uma abertura, um efeito sonoro para fazer um final. Você pode deixar assim se você quiser, né? Essa é uma opção, tá? Então você pode colocar efeitos sonoros entre as gravações, como clicando nesse botãozinho de mais, ó, que aparece aqui entre as gravações, tá? Então essa é uma das maneiras de você adicionar efeitos sonoros aqui do próprio Riverside. Clica nesse botão de mais, ele vem uma introdução. Aqui, por exemplo, eu posso adicionar outra sessão no final novamente, tá? Então aqui, ó, entre os blocos é esse sinal de mais aqui. Então esse é um dos jeitos de botar efeitos sonoros.